apoia. Professor, eu não aguento fazer bem. Eu te ajudo. Ruim. Não, esse aqui tá bom, pode fazer. Continua. Tem que fazer uma bolinha aqui. Agora faz assim, happy. Aí, agora vai assim. Não, esse aqui... Esse aqui errado, Nicolas, esse não, é a letra N. Esse aqui é o teste dele. Yeah. Esse aqui é o teste. Eu perdi cavalota. Isso. Ele pegou errado no teste dele. Esse aqui é seu teste. Yeah. Então faz outro N. Virei de cambalota. O N e o I. Mãe, eu virei de cambalota. Agora você vai fazer... Sim. Ah, é. Presta atenção, ela vai fazer mais um. Eu virei do outro lado. Eu não vou fazer... Eu virei... Yes! É o N. Tá, toma. Faz seu N. Faz o N, direitinho, hein? Aí... Não, aqui, aqui, ó. Faz aqui. Primeiro pauzinho pra cima. Não pode ajudar ele, mãe. Aqui é o teste dele. Muito bem! Muito bem! Agora, você vai fazer, ok. Eita! Olha. Eita! Oh, se isso deu one plus. Isso aí você perde um coração aqui. Parece um coração. Agora faz o seu coração. Meu coração lindo. Esse aqui, faz esse coração. Esse aqui é grandão. Vai, faz. Grandão ele. E o abuso de drogas estão preocupados. Bonito, hein? Em cima da linha. Tem que pegar no lápis direito, não é assim que pega o lápis. Muito bem. É. Parabéns. Foi lindo. Eu tô um... Martininho, você acha? Porque pra mim parece que tem... Eu passei a manhã toda. Eita, pulando. Mas é bom. Eu tô pulando. Olha o quadrado, olha lá o quadrado. Agora, não, você não... Agora você vai fazer esse aqui, ó. Vai, gol. Você entende? Aqui. Eles querem prestar queixa. Pega o direito. Deixa ele, irmão. Deixa ele. Você entende? Então manda ele. Isso é brilhante. Viu? É só apagar o cara aqui. Pronto. Posso fazer good uma pergunta? Muito bem. Você é ingênuo? Para fazer demais, acaba errando. Porque você fez um pouquinho errado, eu vou dar um, dois. A dois. Não dois mais. Dois. Só dois. Ok. É que é isso. Agora, Nicolas, eu tô sujando de blusa. Responsabilidade. Daí a gente tenta botar o estúdio.